Há sete dias, o estudante Matheus Demétrio Soares foi assassinado na saída da faculdade em Santos. Ontem, uma missa foi celebrada para relembrar a tragédia. A missa foi celebrada na paróquia São Judas Tadeu, no Marapé, em Santos. A balada, a família de Matheus Demétrio Soares, não quis gravar entrevista. Os parentes assistiram à missa, presidida pelo padre Chiquinho, na primeira fileira da igreja. Ao final, os familiares receberam os cumprimentos dos amigos e presentes. Na sexta-feira, uma manifestação foi organizada por amigos para pedir mais segurança e o fim da violência. Vestidos de branco e com balões de gás, o grupo se concentrou próximo à Unisanta e caminhou pelas ruas do bairro do Boqueirão. Matheus Demétrio Soares, de 19 anos, foi assassinado na última terça-feira. Ele tinha acabado de sair da faculdade e estava num bar próximo com amigos quando um homem, ainda não identificado pela polícia, se aproximou e efetuou um disparo. O estudante de sistemas de informação morreu na hora. O delegado que cuida do caso descartou a hipótese de roubo ou latrocínio. Ainda não se sabe a motivação do crime. E por isso, a Polícia Civil segue com as investigações. Após ouvir mais de 10 testemunhas, foi divulgado o retrato falado do suspeito. Agora, a investigação busca identificar e localizar o criminoso.